Oi, meu nome é Emanuele Borazio e hoje eu vou apresentar o meu trabalho com o título Influência de Conjunto de Atributos na Classificação de Imagens Cibers 4A a partir de abordagem baseada em objetos e método Random Forest. A minha professora orientadora foi a Lígia Batista. Bom, para começar, os métodos de classificação, eles geram resultados que são parte fundamental da maioria dos estudos ambientais. E as abordagens por pixel consideram apenas o comportamento espectral e não a informação do contexto. Já a abordagem baseada em objeto, ela permite incluir diversos atributos para caracterizar métricas espaciais e espectrais. E dessa forma, né, com o intuito aí de melhorar os resultados obtidos, são agregados aos procedimentos os aspectos associados à forma, tamanho e textura. Né, com tudo isso, o objetivo do estudo ele se baseia em avaliar como os atributos distintos impactam os resultados de classificação na identificação de dois conjuntos de classe de informação. Partindo então para a metodologia, foram adquiridas imagens do satélite Cibers 4A, com a área de estudo situada no norte do Paraná e que abrange aí, aproximadamente um perímetro de 920 km². Primeiramente, foram adicionadas às bandas originais o índice de vegetação de diferença normalizada e o índice espectral da água. Em seguida, foram realizados testes com parâmetros de segmentação, sendo selecionado, né, o melhor resultado para o desenvolvimento do estudo. Em sequência, por meio da ferramenta TerraView, foi realizado a extração dos valores estatísticos para as bandas e então ocorreu a adição de atributos de forma e textura. Foram realizados no total quatro ensaios, que variaram em termos de número de classes e atributos utilizados. Assim, aplicando o método Random Forest para a classificação, utilizando 40 amostras de treinamento por classe. Os resultados foram avaliados por meio das métricas de exatidão global, índice kappa, acurácia do produtor, acurácia do usuário e também a análise da própria matriz de confusão. O que apresentou o melhor índice kappa e exatidão global foi o experimento de 5 classes e 72 atributos, com o um valor de 0,63 para o kappa e 73,31 para a exatidão global. Comparando apenas os testes de 7 classes, foi observado que a inclusão dos atributos de forma e textura não alteraram substancialmente o resultado. Já para os testes de 5 classes, o menor número de atributos gerou resultados melhores em relação aos dados com 143 atributos por segmento. Com relação à análise de acurácia do produtor e do usuário, é possível observar que as classes com maior exatidão são a classe de água e área urbana menos densa para os experimentos de 7 classes, e no caso, né, do experimento de 5 classes, foram para a classe de água, cultivo agrícola e vegetação densa. E além disso, né, percebeu-se também que em termos de acurácia do produtor, os valores mais baixos foram para a classe de solo exposto em todos os experimentos, sendo que os de 7 classes apresentaram a acurácia do produtor abaixo de 10% e os de 5 classes apresentaram valores abaixo de 50%. Podendo concluir assim que no caso do experimento com 7 classes, a principal conclusão observada foi associada ao solo exposto de uso não agrícola, classificado como solo exposto de uso agrícola para os dois conjuntos de atributos avaliados. Isso mostra que a inclusão dos atributos de forma e textura não propiciou melhoria na discriminação dessas classes. E no caso do teste de 5 classes, a conclusão mais observada foi o da classe de solo exposto com áreas urbanizadas, o que realmente é mais frequente, inclusive nas abordagens de classificação por pixel. E isso se deve, né, em virtude do comportamento espectral semelhante e também da heterogeneidade da composição de materiais da superfície urbana. De forma análoga, os valores mais baixos de acurácia do usuário foram para a classe do solo exposto com uso agrícola, né, para o experimento de 7 classes, e a área urbana para os experimentos com 5 classes. E por aqui finalizo minha apresentação. Obrigada!